no Toguro na área, tamo aí treinando aí. Terceiro dia que eu tô no foco, terceiro dia que eu tô na missão. Tamo aí treinando com as meninas. A Natália treinando, treinando posterior de perna. Tamo aí com a Andréia também. Vão treinar juntas as duas? Estão crescendo juntas, né? Vocês estão tramando o plano, né? Plano do glúteo, esse é o plano. É, a minha meta é o dela. Tô sabendo, tô sabendo. Como que tá o glúteo aí, André? Tá vendo? Azar, hein? Tá, mano. Filha da mãe, né? Tá ajudando as meninas aí, pai? Ela é forte, rapaz. Tamo junto. Você comprou onde esses shorts, Natália? Você comprou onde esses shorts? Esse aqui é meu, esse aqui é dela. A gente tá trocando, né? Parece que tem mais. Dá pra dar uma viradinha? Eu gostei de shorts. Esse aqui é até bala, né? Eu gostei, mano. Senhora Andréia. Da... Olha, mano. Já coloca o dedo aqui, ó. Olha isso aqui, mano. É granito, né? É granito isso aí, mano. Bora, minha filha. É, né? A minha filha, agora eu tô na última já. Posterior de perna aí, tá tendo. Bora, Isa. Bora. Cadê esse glúteo? Tá tendo? Tá tendo. Aumentou. Aumentou. A cintura diminuiu? Diminuiu. Pra cima? Vai treinar aqui hoje. Pra cima, né? Quer manter o shape, isso. Bora. Vim pregar pra isso. Bora! Clara também tá como, velho? Tá vindo ali. Mano, eu vi uma foto dela na mansão, de vocês aí. É, galera, você não, se você não acompanha, acompanha o Instagram da mansão também. As meninas tá treinando. Tamo vindo. Vai, vai. Ó o tcholão. Tá na raiva hoje não, né, pai? Ah, tá calmo. Tá calmo? Tá. Aí, diminui aí que tá doendo. Tá doendo? Tá doendo baixo já, pai? Barriga, abdômen, estômago, o que que tá doendo? Sei lá, o que que é? Mas teve evolução na corrida aí, né? Tá correndo, correu 15 minutos agora, pô. E aí, pai, tá indo? Tô indo. Você emagreceu já, hein? Tô emagrecendo, tô na dieta, né? Tem alguns exames lá. Tem alguns exames aí, já deu bom? Alguém não, deu? Tá com as alterações aí, né? Devido, acho que... A bebida, sério mesmo? No fígado, no coração. Quem leu os exames? Ele que falou, não entende? Lá na minha frente lá, mas vai ver com o médico lá, com o Chicória lá. Vai ver certinho isso aí. Porque era do mundo da noitada, né, pai? Muito hambúrguer, muita cachaça nos camarins. Então, mas você tem a motivação na casa, né, pai? Levar o funk pros MC, né? É, mano. Levar agora os caras pro treino, né, mano? O DR lá, pai. Ele falou que vai treinar com nós, pai. Não. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Quantos? 16. Segura agora, conta até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mano, o Beto tem pegada de maromba, velho. Ó, tá arregaçando, mano. Sem querer ele saber, mano. Tipo, ele nunca treinou e tá pegando o mesmo peso que eu. Não, a mão dele, velho. Tá pegada, mano. Pensou você criar gosto por maromba? Tá curtindo? Voltar pra escola, mano. Pegou a barriguinha. Bora, pai? Bora. E aí, pai? Tá bem? Vamos meter um shape aí também, pai? Qual, mano, a chance? A chance de meter um shape, eu tava falando com o modelo agora, mano. Tava falando com o modelo agora. Os meninos aqui também tava falando que... Mano, talvez agora seja. Quem tu é, pai? Fala pro canal aí, você é DJ, pá? DJ Vice, pai. Sou lá do Novo Império, com o Zila também. Tá então você toca nos bailes? Toco, sou DJ de baile. É o meu sonho, pai. Você vai lá, motiva a galera cantando, pá? Porra! Coloca o baile pra cima. Energia, alegria pra galera, e é isso aí, mano. Aí. Então, família, voltando ao assunto, falando pra vocês sobre o shape. Eu tô fazendo um vídeo ali pro meu canal, meu segundo vídeo do canal. E os caras tá tudo tentando, como posso dizer pra vocês, mano? Tentando me convencer. Pai, mas antes disso, pai, canta pura pra nós aí, pai. Canta pura? A pura, pai. A pureza. Eu saquei do cemitério, sarro, Paulo ele tá na minha favela e a traseira é de trator. E a frente de tanque de guerra. Você é foda. Essa não, é família, a pura, mas aí, ó. Mano, talvez eu vou começar, hein? O Rael também me deu uma ideia, boa ideia, mano. Nos clipes, aparecendo nos clipes como? Não, shapeado, pai. Ô, cê é louco? Bem melhor, mano. Com a disposição bem mais autoestima, mais a milhão. E eu quem tô sabe, pensando nisso aí, Toguro. Vamos ver, vamos ver o que dá isso aí. Vamos que vamos. Ó o pintor maromba aí. Vai, pai. Bora. Motivando aí o Rael aí também. Tá metendo o shape, ele tá tomando o bumbum. Tô não? Tô. Rael tá como? Pra evolução. Vai, tem 12 movimentos. Vai. Vai, Natália. Parte do relaxamento ali.
Olha pra frente, Natália. Olha como tá essa motivação. Eu tomei o pré-treino, esperei meia hora o Capela vir pra nós treinar junto, pai. Ó, cadê o puro? Olha lá. Chegou. Tô esperando meia hora pra nós treinar junto, pai. E é o seguinte, mano. Meu irmão, meu sócio agora, ó, que quer botar o shape, mano. Tá ligado? Vamos ver qual vai ser isso aí. Ele nunca treinou, né? Vai treinar com a gente hoje. Pai! Eita, caralho, esperei meia hora pra motivação vir, pai. Eita! Foi mal, pai. O GPS, mano. Deu pra você, mano. GPS do fui dar uma volta. Mas veio de calça jeans, é pra balada, pai. Pai. Respeita aquela tropa, né, cachorro? Troca lá. Vamos junto? Se enturma aí já. Pega a visão, ó. 28 quilos, ó. 48 anos, velho. Esse aí é o nosso... como é que eu posso dizer? O que que você é nosso, pai? Você que faz nossas camisas, né, Marcos? Parceiro, né, irmão? Parceiro nosso junto. Aí. 48 anos, pai? 48, pai. 20 quilos cada lado? 20 quilos cada lado, velho. Como é que faz pra chegar 48 anos aí parecendo que tem 30, pai? Como é que você fala, pai? Constância. Constância? Constância, pai. Diretamente de Muzambinho? É isso aí, é a musculação, constância. Caraca, depois nós saca aí pra nós ver, 48 anos, pô. Vamos pra peso. 48 anos, tio. 18 de janeiro de 1972. Pra cima? Pra cima, sempre. Então vai, pai, bora. Ó, mais? O bichão tá como, faz? Diretamente de Muzambinho, Marombici aí fortalecendo nós, ele que fornece minhas camisas aí. Né? Alguns estilos. E vamos ver o Capela aí, porque não vai treinar. Pra cima? Pra cima, diretamente o Muzambinho. Aí, cuzão. Seguinte, pai. Sabia que você motivou meu irmão a treinar? E ele quer meter o projeto junto com a gente, pai. Com qual, seu irmão? Ah, lá, o gigante lá. Ele? Vamos lá, mano. Motivar o bicho lá. Treinar com a gente? Falou, mano. Treina com a gente aí, pá. Cola. Pode chamar, pai. E aí, monstrão? Tá suave? Oi, e aí, mano? Você conhece ele, mano? Conhece a mesa, cara? Capela, conhece. E aí, vai meter o pro... Você sabia que você vai fazer o projeto com nós? Vou, bora. Com certeza. 50 bora. Dias pra mudar de vida? Pegado, hein? Tá ligado. Tem o Giga de coach aí, incentivando? Vai ser pegado, hein, monstro? Bora, bora pra cima, cara. Bora. Virou meu sócio agora aí. Tá motivado? Vamos treinar junto? Vamos aí, peitão? Bora, vamos. Vamos lá. Vamos puxar o bonde. 9, 10, 11... 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Errando pra caralho, mano. Dois. Vamos, 3. Vai, quatro. Vai, vamos. 5, 6, 7, 8, 9. Mais uma. 10. Mais 2. Mais 3, hein, caralho? Vai, pai. Vambora. Um homem da água. Mais uma. Põe 20. É 20 rápido, rapaz, sem pensar, vai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, pai, quero 20. Vamos lá. Vinte, pai. O cara vai fazer 8 movimentos, 8 séries, com a carga máxima, agora fala pra estar tá leve, né? 10 quilos. Vamos 20, vamos 20. Bom. Bom. Dois. Começou três. Quatro.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, vamos? 3, 4, 5, 6, 7. Bora, Thiago! 9, vamos! Vai, Thiago! Vai! Ajuda aí, Luan. Dois, três, quatro. Desce mais, desce mais. Seis, sete, oito. Desce mais. Nove, dez. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Oito, duas, nove, uma, duas, nove, duas, nove, duas, nove, é, caralho, acredita, lixa aí, meu bom. Bora, pai, só hoje. O que foi, pai? Cansado, velho. Muito mais não. Mas vai, bom. Mano, deixa um dois aí, mano. Hã? Pra ele fazer mais. Deixa um só, deixa um só. Deixa um só. Deixa um só, pai, é último. Mas faz com gosto lá. Então puxa aí, Capela. Faz com gosto agora, orienta o menino. Faz com gosto, então. Fazer certinho. Calmou. Ó, não curva os braços. Pega mais assim fechado, mais pra dentro. Estica o peito. Agora vamos, joga o peito lá na frente. Tá curvando os braços aqui, ainda, pai. Joga aqui, ó. Ó, vai. Um. Estufa. Contrai. Vai. Cinco. Seis. Contrai, mano. Joga toda a força no peito. Vamos. Tá leve, irmão. Tá leve. Vai, agora no meio. Um. Dois. Olha os braços. Corrige os braços. Joga o tubão um pouco pra cima. Aí. Estufa o peito. Esquece o ombro. Tá mexendo muito o ombro. Aí. De cima, vai que eu vou ajudar. Um. Nove. Dez, último. Dez. Esse treino pesado, pegou, hein? A gente, certeza que a gente, o Cobor é um vídeo pra caralho selecionar uma vez por semana, talvez, sei lá. Mas ia treinar com vocês, tá ligado? Pra motivar mais ainda vocês. Mas como não tá dando pra fazer isso, você em casa aí, mano, faz escada, anda na rua, faz flexão, mano, dá um jeito, tá ligado? Mas não deixa a bad te pegar, não deixa a cabeça ficar vazia, não fica, mano, eu tô ligado, eu tenho um pouco de alimentar, é foda controlar. Mas, mano, deixa a cabeça ocupada, tá ligado? Não fica aquela cabeça vazia. Faz o mínimo, que o mínimo já tá bom pra caralho. Depois que sair essa pandemia, vamos fazer o máximo junto, tá vendo, família? É isso aí. E aí, Capela, o que você achou do treino, pai? Eu tô... Pesado, né? Tô cansado, não consigo nem falar disso. Curtiu? Caralho. Você viu o tanto de tempo que a gente demorou no treino? Porque meia hora, 40 minutos? 40 minutos. No máximo, 40 minutos. É isso que você precisa na sua vida, galera. Meu treino é 40 minutos. Prazeroso pra caralho. Prazeroso, mano. Fazia mais de ano que eu não treinava nessa intensidade. Possivelmente, pra amanhã você não vai conseguir. Você viu um vai. Na última ali, mano, não tava nem com força pra nada, viu? Mas você vê como que é a história, Capela, da nossa brincadeira de 50 dias. Eu recebi um monte de direct de pessoas que se motivaram com a sua história, não com a nossa, né? Então eu fico feliz de estar junto. E é o seguinte, galera, tem data pra começar. Segunda-feira realmente começa. Segunda-feira que dia? Vamos dar um pontapé nisso, dia tem seis. Uma data. Dia 6. 6 de julho. A gente vai pôr 60 dias pra frente, 50 dias pra frente. Mas é o seguinte, pai. Pergunta pra ele se ele realmente quer. É, mano, tem que se dedicar 100%, hein? Tem que se dedicar, tá disposto, tá vendo com nós? Tô disposto. Quer ver o chefe? Bora, mostra aí, vamos ver. Ele é alto, né? Então, eu falei pra ele, mano, tipo, tem tudo pra dar certo, velho. Altão. Vamos ver. Ele curtiu o treino, pai? Na hora do treino. Ah, o moleque, eu achei que o moleque tá vindo. Já tá metade já pronto, caralho. Você vai na frente, vai bem na frente com os dois juntos. É seu irmão mesmo, mano? É, pai, ela veio. Ela veio. Caralho, eu só tenho a agradecer aí também o Thiago por estar aprendendo aí com os melhores, né? Com Capela, com o Toguro. O Giga, né, pai? Com o Giga, é, o Giga tá junto, falou que vai estar junto com o projeto com nós. E é isso, só tenho a agradecer e fechar essa oportunidade aí, né? Que o Thiago tá me dando. E o papo do bagulho tá foda, hein? Bateu, pai. É isso, mano, só tem. Então é isso, galera. Segunda-feira vamos oficializar isso. Realmente pra mostrar como é que tá, mas eu tô seguindo o projeto. Domingo vamos comer um japo ali. Vamos mesmo?
É, família, porque depois desse domingo, depois de segunda-feira, acabou. É dieta, dieta, mais dieta, mano. Sem furar nada, nada. Eu já não tô furando, mas domingão merece uma comemoração aí. Eu também não tô furando não, mano. Eu só comi ontem porque eu tive compulsão lá na madrugada, tá ligado? Fiquei sozinho, a cabeça começa a dar pra lá. Mas eu fiz o quê? Peguei o iPhone integral. Meteu? Meti, mano, pra dentro de tipo, me culpei, tipo assim, tô comendo desculpa, tá ligado? O integral da sua vida. Melhor que não, né? É melhor que comer besteira, mas é foda. Tipo assim, compulsão, mano. A mulher é foda, família. Compulsão, ansiedade. Cara, mas não é só pra galera bora. Realmente se ter. A noção que vai vir por aí, shape atual aí, ó. É um moleque, tá inchado pra caralho. Mano, ele é muito alto, né, mano? A diferença. Então é isso, galera. Daqui 50 dias vamos ver a diferença. Aí, pai, na moral. Eu tenho a deficiência no peito, o bagulho vem como? Chama o senhor, hein? Ai, cuzão! Então é isso, galera. Tamo junto!